Boa tarde a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos este terço nesta hora que Jesus nos deixou por meio de Santa Faustina, para rezarmos, para derramar a sua misericórdia sobre nós, sobre toda a humanidade. Especialmente hoje nós pedimos que o Senhor derrame a sua misericórdia sobre o nosso Brasil. Hoje é o dia da independência do Brasil. Peçamos a intercessão do anjo Rafael, São Rafael Arcanjo, protetor deste país, de Nossa Senhora Aparecida, rainha e padroeira do Brasil, que nos livre de todo o mal, do mal do aborto, das guerras, das perseguições, de tudo que seja contra a lei de Deus, que Nossa Senhora nos proteja. São Rafael Arcanjo, guarde este país, terra de Santa Cruz. Hoje é o sétimo dia da nossa novena perpétua. Rezaremos também pedindo o fim dessa pandemia do coronavírus por todos os enfermos, as pessoas que estão hospitalizadas, as pessoas que estão acamadas, os idosos, gestantes, mães que amamentam, as crianças. Colocamos todas as crianças do Brasil e do mundo inteiro. Colocamos as pessoas que estão acometidas de depressão, de síndrome do pânico, de outras doenças emocionais. Coloco a intenção especial de Frei Paulo Maria, todas as suas intenções pessoais, colocamos agora diante do coração de Jesus, de onde jorrou água e sangue. Colocamos todas as suas intenções, seu anjo sacerdotal, seu anjo da guarda, o sacerdócio de Frei Paulo Maria. Colocamos todas as suas intenções particulares. Pedimos também por todas as pessoas que nos pedem oração, pessoas que se confiam nas nossas orações. Pedimos, Senhor, aceitai as nossas orações de hoje, do dia de hoje. Todos os pedidos, pedidos de emprego, saúde, de cura e libertação, pedidos de ordem material também. Olhai, Senhor, para cada necessidade dos teus filhos. Colocamos as almas do purgatório, especialmente as almas dos nossos antepassados, as almas esquecidas, que não tem ninguém que reze por elas. Colocamos, Senhor, dentro da vossa misericórdia, pelas mãos imaculadas da Virgem Santíssima. Colocamos os agonizantes desta hora. Pedimos a paz em nossa família, nos nossos relacionamentos, a paz no Brasil e no mundo inteiro. Pedimos também a nossa conversão pessoal, diária, a conversão dos nossos filhos, dos nossos entes queridos, a conversão de toda a humanidade. E rezamos também, sempre em reparação pelos pecados cometidos por nós, por nossas famílias, por toda a humanidade. Contra o Sagrado Coração de Jesus, o Imaculado Coração de Maria, contra a face eucarística do Senhor, pelos pecados do aborto, da eutanásia, da ideologia do gênero, os pecados cometidos contra o corpo e o sangue do Senhor, as comunhões sacrílegas. Nós reparamos, Senhor, neste momento, por todos os nossos pecados e os pecados de toda a humanidade. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é o sétimo dia da nossa novena perpétua. Hoje, traze-me as almas que veneram e glorificam de maneira especial a minha misericórdia, e mergulhas na minha misericórdia. Estas almas foram as que mais sofreram por causa da minha paixão e penetraram mais profundamente no meu espírito. Elas são a imagem viva do meu coração compassivo. Estas almas brilharão com especial fulgor na vida futura. Nenhuma delas irá ao fogo do inferno.
Defenderei cada uma delas de maneira especial na hora da morte. Misericordiosíssimo Jesus, cujo coração é o próprio amor, aceitai na mansão do vosso compassivo coração as almas que honram e glorificam de maneira especial a grandeza da vossa misericórdia. Estas almas, tornadas poderosas pela força do próprio Deus, avançam entre penas e adversidades, confiando na vossa misericórdia. Estas almas estão unidas com Jesus e carregam sobre os seus ombros a humanidade toda. Elas não serão julgadas severamente, mas a vossa misericórdia as envolverá no momento da morte. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas que glorificam e honram o vosso maior atributo, isto é, a vossa insondável misericórdia. Elas estão encerradas no coração compassivo de Jesus. Estas almas são o evangelho vivo, e as suas mãos estão cheias de obras de misericórdia. Suas almas, repletas de alegria, cantam um hino de misericórdia ao Altíssimo. Suplico-vos, ó Deus, mostrai-lhes a vossa misericórdia segundo a esperança e a confiança que em vós colocaram. Que se cumpra nelas a promessa de Jesus que disse: as almas que veneram a minha insondável misericórdia, eu mesmo as defenderei durante a vida, especialmente na hora da morte, com a minha glória. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Rezemos os louvores à misericórdia divina de Santa Faustina. O amor de Deus é a flor e a misericórdia é o fruto. Que a alma que desconfia leia estes louvores da misericórdia e torne-se confiante. Misericórdia divina que brota do seio do Pai, eu confio em vós. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus, eu confio em vós. Misericórdia divina, mistério inefável, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nenhuma mente, nem humana, nem angélica pode perscrutar, eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e felicidade, eu confio em vós. Misericórdia divina, mais sublime que os céus, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Misericórdia divina, que envolve o universo todo, eu confio em vós. Misericórdia divina, que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado, eu confio em vós. Misericórdia divina, que brotou da chaga aberta do coração de Jesus, eu confio em vós. Misericórdia divina, encerrada no coração de Jesus para nós, sobretudo para os pecadores, eu confio em vós. Misericórdia divina, imperscrutável na instituição da Eucaristia, eu confio em vós. Misericórdia divina, na instituição da Santa Igreja, eu confio em vós. Misericórdia divina, no sacramento do Santo Batismo, eu confio em vós. Misericórdia divina, na nossa justificação por Jesus Cristo, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos acompanha por toda a vida, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos envolve de modo particular na hora da morte, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos concede a vida imortal, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos acompanha em todos os momentos da vida, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos defende do fogo do inferno, eu confio em vós. Misericórdia divina, na conversão dos pecadores endurecidos, eu confio em vós. Misericórdia divina, enlevo para os anjos, inefável para os santos,
Eu confio em vós, misericórdia divina, insondável em todos os mistérios divinos. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos eleva de toda a miséria. Eu confio em vós, misericórdia divina, fonte de nossa felicidade e alegria. Eu confio em vós, misericórdia divina, que do nada nos chama para a existência. Eu confio em vós, misericórdia divina, que abrange todas as obras das suas mãos. Eu confio em vós, misericórdia divina, que coroa tudo que existe e que existirá. Eu confio em vós, misericórdia divina, na qual todos somos imersos. Eu confio em vós, misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados. Eu confio em vós, misericórdia divina, única esperança dos desesperados. Eu confio em vós, misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror. Eu confio em vós, misericórdia divina, delícia e êxtase dos santos. Eu confio em vós, misericórdia divina, que desperta confiança onde não há esperança. Eu confio em vós. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão é inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa santa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Oração à Divina Misericórdia de Santa Faustina. Ó Deus de grande misericórdia, bondade infinita, eis que hoje a humanidade toda clama do abismo da sua miséria à vossa misericórdia, à vossa compaixão, ó Deus, e clama com a potente voz da sua miséria. Ó Deus clemente, não rejeiteis a oração dos exilados desta terra. Ó Senhor, bondade inconcebível, que conheceis profundamente a nossa miséria e sabeis que com nossas próprias forças não temos condições de nos elevar até vós. Por isso vos suplicamos, adiantai-vos ao nosso pedido com a vossa graça e aumentai em nós sem cessar a vossa misericórdia, a fim de que possamos cumprir fielmente a vossa santa vontade durante a nossa vida e na hora da nossa morte. Que o poder da vossa misericórdia nos defenda dos ataques dos inimigos da nossa salvação, para que aguardemos com confiança como vossos filhos a vossa vinda última, dia em que somente vós conheceis, e esperamos alcançar tudo o que Jesus prometeu, apesar de toda a nossa miséria, porque Jesus é a nossa confiança. Pelo seu coração misericordioso, como por uma porta aberta, entraremos no céu. Amém. Oração de Santa Faustina, sua mãe e senhora. Maria, minha mãe e senhora, entrego-vos a minha alma e o meu corpo, a minha vida e a minha morte, e tudo o que vier depois dela. Deposito tudo em vossas mãos, ó minha mãe. Cobri a minha alma com vosso manto virginal e concedei-me a graça da pureza do coração, da alma e do corpo. Defendei-me com vosso poder de todos os inimigos, especialmente daqueles que escondem a própria maldade com a máscara da virtude. Ó lindo lírio, vós sois o meu espelho, ó minha mãe. E hoje, no Diário de Santa Faustina, parágrafo 186 e 187, Jesus disse a Santa Faustina: desejo que conheças mais a fundo o meu amor, do qual está inflamado o meu coração pelas almas. Compreenderás isso quando refletires sobre a minha paixão. Invoca a minha misericórdia para com os pecadores, pois deseja a salvação deles. Quando de coração contrito e confiante rezares essa oração por algum pecador, eu lhe darei a graça da conversão. Essa pequena prece é a seguinte:
Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Senhor Jesus, nós vos agradecemos pela vossa misericórdia que é eterna, pelas vossas instruções. Obrigada, Senhor. Nós, miseráveis pecadores, sem mérito, mas por vossa bondade e pela vossa misericórdia, seremos salvos. O Senhor quer salvar a todos. E nós temos que abrir os nossos corações para receber a vossa misericórdia. Pedimos a intercessão de Santa Faustina, de Nossa Senhora, para que nós tenhamos a graça da fé e da confiança na vossa misericórdia, como diz o Salmo 135. A sua misericórdia é eterna. Louvai o Senhor dos Senhores, porque a sua misericórdia é eterna. Nós acreditamos, Senhor, e vos agradecemos pela vossa misericórdia. Amém. Agradecemos mais uma vez a companhia de todos, rezando conosco este terço em honra à misericórdia do Senhor. Convido a todos, às 16 horas, estarem conosco nesta mesma página, nos Passos de Maria, para rezarmos juntos o terço em honra à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo. Esta devoção pedida por Jesus para a nossa proteção, para a nossa conversão e para a nossa salvação, nossa, dos nossos filhos, da nossa família e do mundo inteiro. E às 21 horas, se Deus quiser, rezaremos também o Terço Mariano, hoje em honra de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rainha e padroeira do Brasil. Ao final do terço, rezaremos a consagração do Brasil à excelsa padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. Salve Maria!